There are cities today that will be Atlantis's tomorrow. And not just sections of cities, but some whole cities. It won't be myths because the cities really existed, and we'll tell stories about them. Our efforts to stop climate change are both to protect the lives that we have today, but also they're going to shape the stories that our descendants tell about us. There will be a lot of stories about what we've lost, the things we failed to protect. Durante séculos, as pessoas foram atraídas para o litoral, construindo as grandes metrópoles do nosso tempo à beira-mar. Mas agora, um relatório preliminar histórico da ONU reuniu pesquisas cruciais de todo o mundo, apresentando com mais detalhes do que nunca o impacto devastador que as mudanças climáticas terão nas cidades costeiras. À medida que a terra se aquece e o gelo derrete, os mares, antes uma fonte de riqueza, irão redesenhar o mapa do mundo, forçando milhões a deixar suas casas. Cientistas consideram que algumas cidades inteiras terão de ser abandonadas. We're all mortal. We live our lives knowing we're going to die. But I don't think we often think of our cities in those terms. And most of our coastal cities are mortal. A lot of them will end by flood in the long run. And by 2050, that may be much more widely appreciated. Várias metrópoles famosas do mundo estão entre as mais ameaçadas. Mumbai, Jakarta, Nova York, Tóquio, Lagos, Xangai, Miami ou Dhaka. As cidades menos capazes de se proteger serão as mais atingidas. Mesmo se o aquecimento global for mantido abaixo dos 2 graus Celsius, o objetivo do Acordo de Paris em 2015, os cientistas preveem que o nível do mar pode subir até 60 centímetros até o final do século. E isso, juntamente com condições climáticas cada vez mais extremas, pode significar uma catástrofe para milhões. Mas algumas consequências virão bem antes disso. What's interesting for mid-century is not just sea level rise, but sea level rise plus, you know, the average worst flood of the year, or plus a 100-year flood, because that's going to happen in some places. What does sea level rise plus a flood look like? Por causa dos gases do efeito estufa já presentes na atmosfera, o aumento do nível do mar nas próximas décadas é irreversível. Para pessoas em áreas de risco, como moradores de um assentamento informal perto da cidade do Cabo, mesmo a menor mudança nas condições climáticas já é um perigo. This is the room I've built for myself. You can take a look inside. This is a wasteland, you see, and I don't have other place that I can build in, see? A cidade do Cabo é uma das que já começou a se adaptar, mas as grandes desigualdades herdadas do apartheid e da pobreza significam que muitos estão expostos às inundações. No final do século, mais de 100 mil pessoas provavelmente terão perdido suas casas devido à elevação do nível do mar. Em todo o mundo, residências, indústrias e prédios históricos ficam a poucos metros da água. Até 140 locais considerados patrimônio mundial correm risco com inundações costeiras, principalmente no Mediterrâneo. Em Veneza, uma das áreas mais ameaçadas, o problema pode ser grande. Um inalzamento de 50 centímetros seria catastrófico para Venezia, porque com 50 centímetros em più avremmo um nível médio de 82 centímetros e o nível de Piazza San Marco è a 80 centimetri. Vuol dire che avremo sempre l'acqua in Piazza San Marco. Sem uma adaptação ao aumento do nível do mar,
uma projeção do pior cenário, calculou danos entre 1,6 e 3,2 trilhões de dólares até 2050 para 136 maiores cidades litorâneas do mundo. Embora algum grau de inundação seja inevitável em muitas partes do mundo, o relatório da ONU diz que as perspectivas em longo prazo para muitas cidades costeiras são sombrias, sem o corte urgente e imediato das emissões de CO2. Mesmo assim, as cidades terão que encontrar maneiras de viver com a água. Uma das nações que mais dominam a contenção de inundações no mundo é a Holanda. We built dikes, we built levees for years and years, but we also see that in the last few years rainfall becomes a problem and Rotterdam really is a bathtub. 85% of our city is below the level of the sea. Every drop of water that falls on our city, we need to pump it up. So we really need to be innovative to keep our feet dry, so to say. So I think by necessity, we are a front runner. Engenheiros holandeses viajam pelo mundo compartilhando sua experiência, mas muitos países e comunidades mais pobres não podem pagar por projetos de infraestrutura caros. O relatório da ONU alerta que mesmo locais com defesas de última geração contra inundações não são seguros. Algumas áreas, no final, podem ter apenas uma solução: recuar para o interior. A lot of our kind of old flood stories talk about people sinning and being punished by a flood. And in the past, there really was no relationship that I can imagine between people's behavior and the coming of the flood. But right now, our choices are making the flood. So I think that the stories our descendants tell about us will not be very generous. Unless we can really cut our pollution a great deal.